Marcos, agora 17 anos de idade, senhoras e senhores, recebam o Vinícius Prado. Azul, ele representa também a equipe LG Robert. Senhoras e senhores, a categoria é 69 quilos. Faça um barulho e recebam Marcos.
caixa de ouro. DJ, dá só um grau pra mim, meu irmão. Por favor. Vamos lá então. E o vencedor por decisão. Vamos lá.